Basílica Histórica de Aparecida, Capital Mariana da Fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Uma boa tarde aos romeiros presentes aqui na Basílica Histórica de Aparecida. Sejam todos bem-vindos à Casa da Mãe. E uma boa tarde para você que reza conosco através dos meios de comunicação, através da TV Aparecida, do portal a12.com. Que bom, mais uma vez reunidos nesta tarde para a nossa adoração ao Santíssimo Sacramento e para a nossa consagração à Senhora Aparecida, Mãe de Deus e nossa. Agora nós vamos ficar todos de pé, abrindo nosso coração, porque é Deus chegando em nosso meio. Nós vamos cantar rezando. Eu quisera, Jesus adorado, teu sacrário de amor rodear, de almas puras, florinhas mimosas, perfumando teu sangue. Estar noite e dia a teus pés em humilde oração. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permanecei dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor. Esperais, chamais, acolheis agora a nossa visita, depois a de todos os que virão também visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Nós os adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizeste de vós mesmos nesse sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós os agradecemos, Senhor, por nos teres convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência, com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tem de piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, nós também, não amarmos e não respeitarmos a vossa presença no coração, na vida de cada irmão, de cada irmã, de modo especial, vítimas de tantas injustiças, dificuldades, abusos de autoridade pelo país afora, e especialmente os mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor,
Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Ó Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em nossa comunidade ou em qualquer outra em que passarmos, possamos então comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade, de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, como estamos passando agora. Na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, cada vez mais, portanto, comprometidos com a justiça, a solidariedade, a paz. Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nosso coração sincero. Fazei de nós um sinal de vosso amor e da vossa bondade para com todos. E agora nós colocamos aqui, diante de Jesus sacramentado, todos esses pedidos e agradecimentos. De maneira especial, o pedido que você traz, o agradecimento aí dentro do seu coração, e de você também que está rezando conosco através dos meios de comunicação. Se você deseja ter um pedido, um agradecimento, aqui diante de Jesus, ligue aqui para nós, para o 0300-210-1210. Em Jesus, vivemos, nos movemos, sentimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. E é a grande bênção que transborda de sua bondade para com cada um de nós, cantando na alegria de receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois Antigo Testamento deu ao novo seu lugar. Venha a fé, o suplemento, os sentidos completar ao eterno Pai. O céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor
o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. E que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. É a vida, Jesus Cristo no meio de nós. Neste momento, Jesus volta para o Sacrário. O Sacrário é o lugar da oração, do diálogo, do nosso encontro com Deus, desse Deus que sempre, sempre está lá nos esperando. Cantemos. Que o Santo Sacramento, que é o próprio Cristo Jesus, seja sentados para a mensagem missionária desta tarde com o padre Cleiton Santana. Seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Por isso, para adorar, amar e adorar, servir, é que nós estamos presentes, somos bem-vindos. Quem nos dá as boas-vindas é a nossa fé em Jesus, que é vivida e praticada agora por esse modo de rezar, de estar presente, unidos em oração real, unidos na fé que nos guia como luz que vem de Deus, ilumina o nosso caminho, nos chama para esta vocação, ser filhos e filhas dele, na graça de Jesus Salvador, pelo seu Espírito. Estou dizendo tudo isso, irmãos e irmãs, saudando os que estão presentes, bem como aqueles que estão unidos agora conosco através da TV Aparecida, Portal A12, Santuário e demais meios de comunicação. Estou dizendo tudo isso porque nós estamos vivendo o mês vocacional, agosto, isso na extensão territorial do Brasil. O Brasil é grande, 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados, e norte, sul, leste, oeste, Amazonas, e todo o Rio Grande do Sul, semana vocacional, mês vocacional, Semana Nacional da Família. Que bênção, portanto, para o nosso país, o nosso povo, concentrando, não é uma energia. Pode pensar assim, é muito mais do que isso, é a energia que vem de Deus, é o seu amor. Concentrando essa energia, esse pensamento, esses desejos, esses afetos sobre essa realidade de origem divina que é a família. Ela não é constituída pelo Estado, não. Estado, o que é o Estado? O Estado somos nós, e não são os ministros do Supremo Tribunal Federal com a sua magna toga.
muitas vezes tem se transformado, segundo se diz por aí, numa ditadura da toga. Não é a letra da Constituição, muito venerável, aqui, ali, acolá. Não vamos desprezar nada das nossas instituições republicanas, mas não são elas que criam a família, que a constituem. Pelo contrário, deveriam, nem sempre acontece, defendê-la, protegê-la nos seus valores, aprimorá-la nas instituições de convívio no lar, na educação, na cidadania e na democracia verdadeira, não aquela que é agora, principalmente nesse tempo eleitoral, veiculada, ventilada aí à torta e à direita, não é a democracia. A família é o primeiro lar democrático. Verdade que eu, que sou velho, sou idoso, fui educado pelo meu pai e pela mãe, quando eu estive com eles, dentro de uma cultura, de um modo de ser, de se relacionar. Verdade que isso aqui, ali, depois também, vai se mudando. Mas a família é a primeira democracia, e é nela que nós nos constituímos cidadãos. Eu tive uma professora de escola só, me guiou nos 4 anos do chamado grupo escolar lá nas Minas Gerais, e aprendi muita coisa. E se eu conservei muita coisa, principalmente conservei porque recebi de quem tinha o encargo público de ser professor, professora, no caso era professora, recebi a entrada na cidadania, na compreensão dos direitos e deveres da democracia no Brasil, brasileira. Então a família, estamos vivendo no mês de agosto, mais uma vez com a igreja de norte a sul, leste a oeste do Brasil, a realidade da família, igreja nossa, que beleza. Qual é a entidade outra que todo ano aponta caminhos, lembra diretrizes, revive princípios de convivência na família, de preparo para a família, insistindo quão necessária é esta preparação para formar, criar uma família, quão necessário é mantê-la, essa família, mesmo com as dificuldades que não lhe faltam, pelo contrário, se multiplicam. Muitas vezes por aqueles que devem sustentá-la. Então hoje eu queria deixar no seu coração esta ideia, a sustentabilidade da família e a sua estabilidade. Dois adjetivos, dois substantivos, sustentabilidade e estabilidade. Família não é substituída, ela se sustenta, você a sustenta, nós a sustentamos, o Estado deve sustentá-la, e por isso ele é Estado, é povo, é nação, temos a riqueza da família à frente de tudo isso aí. Então a sustentabilidade da nossa família vem da sua dignidade conatural, da sua essência de amor, Por isso, nessa Semana Nacional da Família, a Igreja Católica no Brasil está propondo como tema de reflexão, oração, encontro, meditação, essa palavra, essa frase: amor familiar, vocação e caminho de santidade. Aí está tudo que nós quisermos pensar, né? E olha, é preciso pensar nessa linha, porque nós estamos dentro das 4 linhas da Constituição, não do Brasil, do Evangelho. Aliás, não são 4 linhas, já disse ontem e repito, são muitas linhas. Mas é certo que uma linha fundamental no Evangelho inteirinho, de cabo a rabo, ou do começo ao fim, melhor dizendo, está a família. Família prestigiada pela vinda de Jesus, que quis, Deus que é, sair da sua condição divina, como diz o apóstolo São Paulo, sem desprezá-la, claro, e encarnar-se nesta realidade humana,
e santificá-la e apontá-la nela, nessa realidade humana que nós todos, da qual nós todos originamos, apontar nela os caminhos da vida verdadeira, do amor verdadeiro, da justiça, da cidadania, de tudo aquilo que é benéfico para um povo, para uma nação, para um Estado, para a convivência social. Aí nós olhamos não só Jesus, é claro, mas José, seu pai adotivo, dessa Sagrada Família de Nazaré, e encontramos ali a mãe de família, a mãe. Quão bendita foi essa mãe que nós agora veneramos como mãe Aparecida e a mãe da Igreja, que é a família de Deus na Terra. Agradeçamos, pois, nesta tarde de consagração a Nossa Senhora, sob o título de Mãe Aparecida, a nossa vocação cristã, nossa vocação ao amor familiar. Que todos nós sejamos beneficiados e saibamos conservar, sustentar este amor cada vez mais, em meio a todas as nossas dificuldades. Vamos ficar de pé e continuar com o Padre Coutinho a nossa veneração mariana. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria para nós, hoje e sempre. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, louvamos e adoramos vosso Filho bendito, Jesus, presente na Santa Eucaristia. E neste momento nós nos unimos a vós, naquele vosso hino de louvor, o Magnificat, agradecendo convosco a Deus por todas as graças que por vossa intercessão dele também temos conseguido. A minha alma engrandece o Senhor, exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações, hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada e acolhe Israel, o povo eleito, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Muita fé e certeza da presença desse Deus que nos ama. Vamos acompanhar a bênção da água, que é a bênção da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes aquela água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizeste nascer um dia para a vida divina do Santo Batismo. Vós fizestes aparecer das águas do Rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que aqui vos apresentamos, também sobre aquela que em qualquer lugar neste momento vos é, no momento de oração, vos é apresentada. Derramai a graça da vossa bênção, a fim de que ela, abençoada por vós, possua a vossa força divina para afastar de nós todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste,
e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. E que esta água seja ainda motivo de fé, confiança para as mães grávidas que esperam um nascimento feliz para seus filhinhos. Alcancem para eles nascidos a graça também do Santo Batismo. É o que pedimos a vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A água abençoada, você que também que está em casa, recebeu esta bênção de Deus. Que esta água possa purificar e sempre trazer a graça de Deus. E agora, dirigindo o nosso olhar para a imagenzinha querida da Mãe Aparecida, é o momento da nossa consagração, do nosso sim a Deus, como o sim de Maria. Rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. Oração pela pátria, ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Receba esta bênção final, agradecido, agradecida a Deus pela vocação de ser filho e filha dele na graça de Cristo e no seu Espírito Santo. Envio esta bênção de modo especial para a família de meu primo, o Cezinho Césio, lá de Franca, que perdeu a esposa Lúcia Helena, agora recentemente, no sétimo dia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe, que invocamos como Mãe Aparecida, padroeira do povo brasileiro. Que a alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias e convosco permaneça sempre. Amém. E vamos em paz, se o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Saudando a padroeira do Brasil, com uma salva de palmas bem forte. Isso, que bonito. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! Agora, viva Jesus Cristo! Viva! Uma salva de palmas para os romeiros presentes aqui. Você que está rezando conosco aí na sua casa. Que beleza que foi o nosso encontro com Jesus e com a comunidade. Né? Então, vocês que estão aqui na Basílica, nós vamos cantar o nosso cântico final. E após o cântico final, nós vamos dar as bênçãos para todos os objetos de devoção. Uma boa tarde e felicidades para todos. Família que...